Ju, para você, que deseja muita felicidade, muitos anos de vida, que Deus lhe abençoe, que você é uma que merece muito e que sua mãe deseja muito. Não tenho nem palavras para lhe dizer mais. Julie, eu desejo muita felicidade e também que Deus lhe proteja e muito amor e carinho. Tô fiel à nossa relação. Pelo amor de Deus, se for em segurança, tira do teu coração. Deitar-se, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama, porque sei que tudo isso passa. Você me abraça, a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém. Meu amor, você tem minha palavra. Porque tudo que o homem precisa eu tenho em casa. Agora passa para sua amiga. Julie, eu vou passar pra minha amiga, Sandrielle. Beijos. Beijo. Tchau. Tchau. Te amo muito. Do fundo do nosso coração. Júlia, aqui está sua família, seu avô, esse que deu a força a mim e a você também, que hoje a gente existe porque ele deu muita força pra gente. Juliana, desde o momento que você nasceu, eu lhe acompanhei. E desejo a você todos os anos de vida, muita felicidade, juntamente com todos os nossos familiares, seu avô, que Pai acompanhou, Lu. pai avô, que acompanhou você desde a sua data do nascimento. Felicidade a você no fundo do coração. Tia, mãe, tudo, você é gostosa da manhã. Aproveita que hoje é o seu dia especial, dia maravilhoso. Fala, Gabriel. Just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Music on demand. Drink beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted. And I never get confronted for it, 'cause they stick up for me. If I were on demand. I
I would turn off my phone. Tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone. I put myself first and make the rules as I go. Cause I know that she'd be faithful, waiting for me to come. If I were just a boy, you don't understand. Yeah, you don't understand. Oh, it feels to love a girl someday. You wish you were a better man. You don't listen to. You're just a boy.